Itachora, alguém falando ali com uma boa opera ali com os dias não é índio, e quem que na trad na mama para Itachora. Aquilo lá, que é que se duno, estiba falou, que é que se duno, se biba que não não cacibi. E anunciado ali, e falado ali de uma crónica de uma morte anunciada. Que crónica de morte anunciada? Quer dizer, Dino estava já convencido que uma, ou até nem havia informação de que uma, Parlamento não dissolveu. Portanto, e tem factos que bastante claros. E a nós, no cantindi, ora com o Presidente da República fala com uma, e na criado uma comissão de inquérito, para ver de que é que Dino se cana, na precipita, é cana diz que a comissão de inquérito trabalha. Para o povo de Guiné-Bissau se vê claramente o que é que passa. Essa que é a questão que a nós não me se levanta, que não me se de facto para e fica claro. Para e fica claro para tudo gente. Gente se me se tira, Presidente da Assembleia, direito de esclarecer determinados factos. Mas a nós não lei comunicado de imprensa de um determinado força política com representação parlamentar, não é que é na acusa, Presidente da Assembleia Nacional e Presidente do PAGC. Se de um nunca tem direito à resposta, foi via de quê? Portanto, a nós, não cá na Bailunho, porque, de facto, Presidente, a nós não está perante uma situação de um golpe de Estado institucional. Essa que é a situação real. Nós está perante um golpe de Estado institucional para retirar poder. Para quem tem moral, esforço com fascínio, dinheiro com gastar, próprio desempenho de população, gente olhar 27 quilômetros para baixo, vota. Para chegar dia de hoje, vai ter uma situação dessa. Presidente, também está de acordo com o que o deputado Flávio fala. Não é por isso ele que tem uma declaração. O povo tem que se ver o que não passa. A comunidade internacional tem que se ver o que não passa. Mas de forma limpa e clara. Não é por isso continuar intimidado. A nós, o povo de Nense, lhe que não é parido, lhe que não lanta, gente morre para ter independência pelo país, não cara ter medo, a os, gente na ri, gente na toca palmo, na para pessoa uma representante do povo, amanhã, não netos, não filhos, que não pague isso. A os, alguém por ter dinheiro de comer, mas eu tenho duas, três dias na banca que não tem nada de comer. Você tem escolas, você tem carteira. Você tem saúde, você tem nem máquina. Você tem gente na ilha, você tem nem canoa. Você tem gente lá na Kitafin, você tem o caminho nem para chegar a Kamekonde. Acha que o maí toca palmo, que não põe.